A Receita Federal de Poços de Caldas realizou uma doação de R$ 400 mil em bens para órgãos públicos, prefeituras e entidades sociais. São brinquedos, eletrônicos e até carros. Confira na matéria da TV Poços. A doação foi realizada no depósito de mercadorias apreendidas da Receita Federal. Ao todo, foram doados brinquedos, artigos de bazares, eletrônicos, vestuários e até dois veículos. Os produtos foram apreendidos nas operações Caminho Certo, Sentinela e Águia de Aço. Entre os órgãos beneficiados esteve a Polícia Militar, Polícia Civil, Santa Casa de Postos, Prefeituras de Andradas e Brasópolis e outras 11 entidades assistenciais. Essas mercadorias foram importadas irregularmente, sem o devido pagamento do tributo, sem emissão de nota fiscal, e nas operações de repressão elas foram devidamente apreendidas. A Polícia Civil, ela está sempre, quando demandada pela Receita, é sempre uma instituição que colabora e está presente nas ações da Receita Federal. E hoje a Receita Federal, ela concede a nós um trabalho aí de burocrático, venceu um trabalho burocrático para fazer essa doação de diversos materiais em um veículo que vão ser destinados à perícia e o veículo para fins de investigação criminal. Olha, essa parceria que a Receita Federal faz com os órgãos públicos e as entidades beneficentes do município, do estado de Minas Gerais, ela é muito profícua, porque são equipamentos que nós recebemos que irá facilitar, né, e melhorar a nossa atividade e serviço prestado à sociedade. Então, são equipamentos que, em caso de aquisição, demorariam um tempo maior para ser adquirido, em razão das suas características, né, e a gente teria um pouco mais de dificuldade. E quando, em decorrência dessa parceria, da entrega desses materiais para nós, isso vai ter muita utilidade no serviço policial. A gente tem que separar, colocar preço, talvez, e ter gente para ajudar a organizar o bazar, que serão as pessoas do SOS Santa Casa. Esse pedido foi feito através do SOS, que é uma entidade que paralela à Santa Casa, que o nosso a originalidade do SOS, a função do SOS é arrecadar fundos para a Santa Casa. Nós recebemos aqui uma doação da Receita Federal de um veículo, né, que vai nos ajudar no transporte de acolhidos que estão em tratamento para dependência química. Esses acolhidos, eles fazem atividades fora da casa, né? Eles têm aulas durante o dia, nas escolas do município. Então, esse carro, ele vem para nos ajudar nesse suporte de transporte dos acolhidos que estão em tratamento.